E aí, queridos e queridas, eu sou a Mocha Salvatore. Gente, eu vou arrumar meu cabelo agora, porque nesse vlog eu vou comprar o meu iPhone, menina. Eu tô aqui com a Marcelle. Direito de imagem, se você postar essa porra, eu vou te denunciar. Então prepara o processo, meu amor, porque eu vou postar, eu vou publicar sim. A Gabriel Zal tá aqui também, dá oi, amiga. Oi, gente. E a Doug. Oi, gente. E, gente, eu vou arrumar meu cabelo, entendeu? Porque a gente tá indo. É lá no Braz, amiga. 25, amiga. Xing-ling. Na 25, comprar um iPhone. Será que eu vou comprar um iPhone Xing-ling, amiga? Acho que sim, amiga. Será? Tô com medo. Eu tô com medo de ser assaltada, tô com medo de comprar um iPhone falso. Eu tô com muito medo, amiga. Momentos. Momentos. Meu Deus do céu, será que esse vlog vai dar certo? Gente, vou arrumar meu cabelo agora aqui, ó. E já eu volto pra gravar mais pra vocês. Gente, eu já tô pronta, só que assim, eu tô com medo. Mas assim, eu também não tenho que ter medo, né? Porque eu tô indo lá pra olhar. Pode ser que eu só vá olhar, não goste, entendeu? Ah, pode ser que eu ache que é golpe, eu não queira comprar nada. Né, Marcelle? A gente tá indo pra olhar, não tá? Eu quero também, tá? Toma um pouco de foto aqui com a Marcelle. E aí, se eu ver assim, eu achar que é falso, que estão querendo me dar golpe, eu não vou comprar nada. Será que vai ser hoje, amiga, que eu vou ter meu iPhone? Não sei, tô com medo. Estamos indignadas aqui com a atualização do Instagram, né, Marcelo? A gente vai flopar com essa atualização. Agora. Não, mas não é mais assim? Não. Tô chocado. É assim? É. Nossa, vamos. Agora é pro lado, filha. Pro lado. Eu também não quero. Acho que eu vou excluir meu Instagram. O Uber tá há 5 minutos, gente. A gente vai pedir. Já tô pedindo o Uber. Vai pegar seu chinelo, Marcelo. Você vai sim, você tem que comprar um negócio lá, o suporte pra sua TV, lá é mais barato. Vamos com a gente. Vamos, Marcelo. Qual é a rua que parou? Quê? É a rua lá da Galeria Pagé. Mas a gente vai na loja que é do lado. Que vende iPhone. Você vai ou você não vai? Acho que não. Tá, então tá bom. Amiga, me deseje sorte. Boa, entendeu? Sorte. Que eu acho um iPhone original. De cemitério, mentira. Deus me livre, pedra de cemitério não, amiga. Coisa ruim. Tá, você achou um iPhone original no meio do centro de São Paulo, que só tem coisa falsa, amiga. Para. Mentira, até peguei uma bolsa aqui, menina, pra esconder essa câmera dos ladrões. Tem internet, né? Qualquer coisa tem um tal pra ver o truquinho, se é original. Tá, então beleza, amiga. Beijo, viu? Até daqui a pouco. Deus vai abençoar. Amiga, quando você ligar o iPhone, se for Play Store, é falso. Vamos, o Uber chegou. Tchau, Marcelle. Tchau, amiga. Boa sorte, cuidado. Bom. Tá, obrigado. Vamos, Marcos. Eu não quero ir na frente, tá? Tô com medo. Não vou mentir, não. Será que eu vou fazer uma burrada? Não sei, hein? Gente, tô aqui no Uber, entendeu? A gente tá indo pra lá. Estou com um pouco de medo, não vou mentir. Mas Deus no comando, né, amiga? Isso aí, eu quero ver você sair daquela 25 com seu iPhone, xing-ling. Se for falso, amiga, falsificado. Não. Já pensou? Amiga, vai dar tanta view. O dia que eu comprei o iPhone xing-ling. Telefone que vende na ponte lá da Engabaú. Ah, aqueles iPhone. Nossa, amiga, você comprou aquele iPhone R$120. Aí você passou uma foto lá, assim, que seu iPhone xing-ling. Java, Java. Aí eu tinha, sabia? A menina nessa sala comprou um. Android, iPhone Android. É, com Play Store. Nossa, eu queria morrer. Ela chegou na sala com o iPhone, era na Apple Red lá. Queria. Todo mundo queria, né? Ela não deixava ninguém pegar, e um dia o Felipe, sabe o Felipe? Ah. O Felipe pegou o celular e foi tirar uma foto. A qualidade aquela câmera horrível. Tudo cinza assim, pô, velho, que celular é esse? É o celular. iPhone xing-ling. É o iPhone xing-ling que eu vou comprar hoje. Espera o pai com o iPhone sair, amiga. É, vai sair, amém. Gente, a gente já tá chegando, só que eu não vou gravar lá, porque a gente, o medo do assalto vem, né, amiga? O medo do assalto vem, filha. Na verdade, ele vai gravar lá, só não vai gravar descendo do carro, né, porque... É, porque não precisa, não precisa mostrar descendo do carro e correndo esse risco aqui. Mas enfim, gente, seja o que Deus quiser. Gente, tô aqui com as meninas, a gente tá procurando, mas, tipo, tá muito caro. Mas eu não sei se eu vou levar, gente, o 7. O 7 tá, tipo, um preço bom, sabe? Mas eu queria muito o Plus. Eu não sei se eu vou levar o 7 ou se eu vou levar o 7 Plus. Tô pensando, gente. Tô pensando. E eu juntei o dinheiro e tudo mais e tal. Não sei se eu vou levar.
Decisões difíceis, meninas. Elas estão aqui olhando as coisas. E tipo, aqui tem muita loja, bem legal. Mas o medo do assalto daí. Gente, estamos voltando pra casa. Olha a armada que a Gabriel Zal fez aqui no carro do moço, coitado. Eu queria levar o meu espelho novo pra casa. É, ela comprou... Menina, você tá muito escura. Eu queria comprar um espelho maior do que cabe no carro. A gente não queria de metrô também, né? Porque a gente não vai andar de metrô. Aquela... Ai, meu Deus, agora vamos contar a notícia. O Márcio comprou um iPhone. Gente, deu certo, comprei. Já coloquei na capinha. Gabriel me emprestou a capinha. Você nunca tinha pegado coisa aqui? Pera aí, eu vou gravar nunca, rapidinho. Nunca vou pisar aqui no dia que minha mãe me lavou. Uma vizinha comprar alguma coisa, eu falo, não. Ai, moço, não vem mesmo, mais. Porque é muita gente. É uma humilhação, mas a gente só vê aqui. Eu pago três vezes mais no shopping e não vem aqui. É isso aí, moço, militou. Ó, gente, comprei o iPhone que eu queria. Ai, não quero. Tá bonito com a capinha. O meu é o branco. Quem sabe se vocês quiserem muito eu não grave um vídeo mostrando. Mas enfim, gente, comprei o iPhone. Ai, eu tô muito feliz, amiga. Eu tô feliz. Conta só, Tor, que você vai comprar o 7, acabou comprando o... Gente, eu ia comprar o 7 Plus, aí depois a gente viu o 8 Plus por um preço bom. E aí depois a gente achou o X por um preço melhor ainda, né, amiga? Aí tipo assim, eu falei assim, amigo, já pensou a gente acha o X aqui por uns 400 reais mais caro? Aí, tipo, meu Deus, eles aumentaram muito mais do que ele precisava, do que ele ia aumentar, né, amigo? Sim, mas é que pra pagamento à vista, a gente consegue fazer qualquer negócio, né, amiga? Aquele desconto. Exatamente, então foi isso. Ai, eu tô muito feliz, gente, com o meu celular novo. Vou dar meu Moto G pra minha mãe, eu acho. E deixa eu falar, a gente tá voltando pra casa, já eu gravo mais pra vocês. Gente, cheguei aqui em casa, mostrei pras meninas que agora tem um iPhone X. Porque assim, né, meninas? O povo ficava falando que eu tinha uma máquina do tempo, porque eu tinha um Moto G. Mas agora, meu amor, eu tenho um iPhone X. E eu quero mandar um recado pra todo mundo que me zoava porque eu tinha o Moto G. Se fode, mil vezes se fode. Agora eu tenho um iPhone, meu amor. E não é iPhone de viadinho, é iPhone de travesti. Assim, Exterminador do Futuro 2. O retorno para o mar. Vamos para 2030, vai. Ó. Pode ir? Vamos para 2030. Quem quer ir junto? Vai. Vamos. Ah, vamos para 2030 na minha máquina do futuro. Vai, qual vai? 1, 2, 3 e... Ah, parece lá, menina de 2030. Olha as dicas voadores de cemitério. Gente, muito obrigada por vocês terem assistido até aqui. Agora tem o iPhone, né, Marcele? Se ela tem o iPhone é porque ela mereceu. Mereci, e foi, gente, por você. Amiga, agradece a eles, que também foi por eles. Gente, obrigada por assistirem meus vídeos, entendeu? Obrigada por assistirem os meus vídeos, tá? A louca da toalha. E ela tá com a toalha. Toda vez que ela aparece... Ué, minha mãe, tem o iPhone! Gente, deixa o like, muito obrigada por vocês terem me ajudado a comprar, claro, né, com a AdSense, né, amiga? Isso aí, gente. E assiste os anúncios. É, assistam os anúncios. Deixa muito like, me segue no meu Instagram, que eu tô quase chegando em 100 mil seguidores. Compartilha o vídeo com seus amigos e eu venci na vida. Ah, é? Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Beijo.